いろんな条件次第ですが、自分はまた日本で戦いたいと思っています。Minha última pergunta é sobre o fim. Você se surpreendeu com a finalização do Horiguchi? Você acabou desistindo ali? Mas, 最後の質問ですが、Horiguchi 選手の、にファイナライズされて、いかがでしたでしょうか？彼の、技が結構強烈でしたか？Foi mérito dele, não tiro o mérito dele. Ele apanhou-me naquela finalização, eu estava a defender bem, até o momento que eu estava por cima, né? Prendeu-me bem e apanhou-me na finalização. Não há desculpas, não sou Yamakão para dar desculpas, a dizer que uma corda corta, porque nenhuma corda corta. Eu faço boxe desde pequeno, meu pai é campeão mundial desde pequeno, já bateu com a cara muitas vezes nas cordas e nunca nenhuma corda fez um corte daqueles, foi o meu joelho. Portanto, eu não dou desculpa, eu sou um campeão e dou mérito ao Horiguchi. Foi o dia dele, mas amanhã será o meu dia. Ah.